Thank you.
Thank you.
Mas essa aula a gente vai focar mais em variações de Rust Roles. Rust Roles, né? E Point. Beleza? Então a gente vai fazer variações. E aí a gente trabalha como implementa depois uplock e paste. Lembrando que no Rust Roles base, base neutro, né? Isso aqui vai acrescentar clap, tá? Clap traseiro, beleza? Lembrando, já vamos estar entrando na aula de questão de musicalidade, beleza? Utilizar musicalidade, angulação, planos alto, médios e baixos. Fechou? Então vamos lá? Rust Roles. Vou relembrando. Para baixo, para cima, perdão, para dentro, para cima, para fora, para baixo. Para dentro, para cima, para fora, para baixo. Base de Rust Roles. Beleza? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na contagem padrão. Pode ser feito assim também, tá? Aqui é uma outra escola do Loki. Assim, ó. Deixa eu fazer um zerinho. Fazer como se estivesse apertando alguma coisa. Beleza? Também é válido. Fechou? Nosso próximo lance aqui é um zerinho. Ok? Lembrando que eu não crio coreografia utilizada na base de cada estilo, não. Eu crio agora propositalmente para também estimular vocês a aprenderem a criar na hora, tá bom? Tanto para quem quer dançar apenas, tanto para quem quer dar aula, tanto para quem quer competir, fechou? Então vamos criar alguns movimentos baseados no Rush Rose e no Point, tá? Vamos lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lembrando que o lock sempre tem balsa. Lembrando que o lock sempre tem balsa. Beleza? Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Certo? 1, 2, 3, 4. Beleza? 5, 6. 5, 6, 7, 8. Então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Para fazer o clap na perna, eu esqueci o nome desse movimento. Vou usar o machucão com esse clap. Junta, desce e faz um clap batendo. 1, 1. Beleza? Então vamos voltar? 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Posso complementar com o pé de atrás, tá? Vamos pé. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Fechou? Viu que a gente utilizou já angulação, inclinação, né? Chama de warping de inglês para português, inclinações, tá? Foi, alto, médio, alto, médio. Tranquilo? Point. 8. Vamos aqui, certo? Vamos usar o point. Lembrando que a simetria, não esqueçam disso. Então eu vou fazer tanto o pace quanto o point, ele sempre sai de dentro para fora, do centro para fora. 8. Vou colocar no plano baixo já, né? 1, 2, 3, 4. Fechou? 7, 8. 1, 2, 3, 4. Tranquilo? 4. 5, 6, 7, 8. De novo? 7. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Certo?
Vamos repetir do início. 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos ver uma música? Começar devagar depois e alterando de acordo com a música. Padrão, depois fusão, beleza? Oito, um, perdão, sete,
Você vai cruzar o pé esquerdo de vocês, tá? Um, dois, volta na base. Esse já fica preparado. Três, quatro. É só uma variação de passo, não é regra, tá, gente? Então vamos lá. Sete, oito. Um, dois, três, quatro. Certo? Cinco, seis, sete, oito. Acho que em cima no meio ficou melhor, né? Então foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Cinco, seis, oito. Cinco, seis, sete, oito. Mais uma. Sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vamos dar aquela jogadinha aqui que fica legal, né? Então, cinco, seis, sete, oito. Fechou? Vamos repassar. Sete, oito, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. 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 Certo? Mais um. Cinco, seis, sete, oito. Esquerda, direita de vocês. Desculpa. Sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, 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 sete, oito. Certo? Deixa eu pensar em algo. Tá. Sete, oito. Vou fazer ponte, né? Treinar mais habilidades do ponte. Sete, oito. Um. Um. Quatro.
4, 5, 6, 5, 6, 7, 8, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou usar agora para ser essa de batalha. Certo? Até eu posso ver esse movimento. Ficou legal. Espero que vocês estejam curtindo. E é isso. Ó, isso aqui eu dou uma erradinha, mas está começando a fixar, né? Bom, a gente vai usar variações. Agora de... Vamos fazer... complementar com... Up, Lock, Pace. E depois... Foi mal, gente. 8, 1, 2, 3.
2, 3, 4. Certo? Agora a gente vai fazer um pace e um conte junto. 5, olha só. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Pode ser assim, ó. 5, ó. Lado, frente. Lado e frente, isso conta com ganha muita pontuação em batalha, viu? Tem a variação e também, deixa eu ver, a variação é grau de dificuldade, certo? Vamos relembrar então. Pá, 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 aí, oi, certo? 7, 8, 1, 2, 3, 4, beleza? 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Vamos fazer um aberto e fechando, tá? 4. Certo? 4. 4. 5, 6. 4. Eita! 4, 5. Pode fazer um dano, tá? 4, 5, 6, 7, 8. Difícil. 4, 5, 6, 7, 8. Só está chegando um grau de dificuldade maior. Detalhe, a gente só está fazendo toda a movimentação e contagem padrão. Ali, usando musicalidade, variações, né? Enfim. Vamos fazer de novo? 7. Pá, pá, me senti mal. Pá, e 1, 7, 8. Nós chegamos na base. 1, 2, 3, 4. Beleza? 3, 4, cross, pace, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, a vontade de fazer isso aqui, ó. 5, 6, 7, 8, beleza? Fazendo o início, essa parte dá para me lembrar também, porque estou criando agora. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 1, errei, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, difícil. Thank you.
Gente, vou beber um pouco de água, né? Porque cansa. Tá bom? Pode fazer um, dois, tanto faz, tá? Desde que esteja certo.
8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quero ver na hora de fazer isso aí. No beat da música. Isso aí! Vou voltar a música.
Bom, viu que eu complementei? Deixa eu ver a câmera está gravando de novo. Tá, tá suave. Bom, a gente complementou. Só uma base, gente. Não tem como explicar 1 bilhão de variações. Não tem, tá ligado? Até porque eu não sei todas, mano. Essa é a realidade. Então, sugiro que vocês pesquisem. Locking Dance, Locking Girl. Porque vocês vão ver variações. E vocês, a partir da pesquisa de vocês e do treino, vocês conseguem complementar. É uma coisa que é legal. Vocês aprenderam básico, sei tudo aqui é básico, gente. Quando você for assistir um vídeo de batalha, de apresentação coreográfica só de locking, vocês vão entender o que ele tá fazendo. Putz, ele lançou um pace. Caramba, ele fez uma variação de pace com lock, de pace com point, stop and go com lock, ligado? O scuba down com point, cross e tal. Você consegue aprender a ler os movimentos, tá? Então isso é básico, a gente vai dar continuidade. A movimentação, passo a passo nessa questão de variação, de musicalidade e de plano alto, médio e baixo. Na última aula do lock, na última aula de introdução ao lock, eu vou passar. Vou criar uma coreografia com todo esse fundamento que eu estou passando para vocês. E assim, com todos os níveis, tá ligado? Pequeno, médio e baixo, variação, musicalidade, efeito, tudo. Aí vocês peguem e aprendem. Beleza? Então é isso, galera. Obrigado. Valeu demais a aula de hoje. Mais uma vez queria agradecer a Casa do Dojo pela oportunidade de dar apoio ao projeto. Casa de Cultura do Hip Hop Leste, embolei. Imaginou? Casa de Cultura do Hip Hop Leste, muito obrigado. Isso é ao vivo, gente, acontece. Muito obrigado pela oportunidade de estar fazendo mais um trabalho magnífico com vocês. Prefeitura de São Paulo Cultura, Secretaria Municipal de Cultura de São Paulo. Valeu demais! Essa é a quarta ou quinta edição que eu já sou oficineiro consecutivamente. E, mano, sem palavras. Valeu, gente! Qualquer dúvida, mandem lá no grupo. Beleza? Não esqueçam de deixar o like, compartilhar e comentar. Fechou? É isso. Valeu. Até a próxima aula. E vamos para o alongamento agora. Tamo junto!
Música.